Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Vanessa, bem-vindos ao Cozinhar é Cultura. E hoje você vai aprender a fazer comigo tzatziki. Mas antes, peço que se inscreva no canal, ative as notificações e deixe seu like no vídeo. Isso ajuda demais o meu trabalho. E continuando as receitinhas gregas aqui, para utilizar o meu avental lindão que eu ganhei da Ju e do Cauê, vamos fazer este molho que de complicado só tem o nome porque é super fácil de fazer. O tzatziki é um molho grego à base de pepino e iogurte grego. E o tipo de pepino usado é esse aqui, ó, de casca verde escura, que em muitos lugares é conhecido como pepino japonês. E começo aqui tirando as pontinhas dele e vou descascar. E prontinho, ó, descasquei bem fininho, ó, aconselho demais quem não tem, ó, um descascador de legumes, isso aqui é muito prático, gente, olha a finurinha que ele tira a casca, ó, não desperdiça o alimento. E agora eu preciso aqui, ó, de um ralador e eu vou passar o pepino por ele. Tenho o pepino ralado aqui, então eu vou temperar com um pouquinho de sal. E agora eu vou misturar bem. E deixo o pepino aqui reservado enquanto eu vou amassar o alho. Tenho aqui então um dentinho pequeno de alho e vou usar esse espremedor para deixar ele bem trituradinho. E como o dente de alho é bem pequenininho, às vezes ele fica um pedacinho aqui dentro. Então você vem com a faquinha aqui, ó, e acaba de triturar bem ele. Já coloquei na vasilha aqui, ó, que eu vou fazer a mistura. E depois desse tempinho aqui do pepino aqui descansando, eu vou pegar aqui, ó, um saquinho daqueles de comprar legumes retornáveis, que ele é um véuzinho, ou pode ser um guardanapo bem limpinho. E vou colocar o pepino aqui dentro porque eu quero tirar bem a água dele. Tenho o pepino aqui dentro, então agora fecho o saquinho e aperto bem para tirar todo o líquido dele. E olha quanto líquido solta. Coloquei o pepino aqui, ó, espremidinho junto com o alho que estava dentro da vasilha. Agora eu vou temperar com um pouquinho de vinagre. Tô usando aqui vinagre de vinho tinto tradicional. Você pode usar o que você quiser, na verdade. Agora um pouquinho de pimenta do reino. E agora o iogurte grego natural. Olha que bonitão. O meu eu tô usando a versão light. Misturei bem, agora eu venho com um fiozinho de azeite. Agora você prova e vê se necessita correção de sal e tá prontinho o nosso molho. E já passei ele por um potinho bem bonito aqui, olha que lindão que fica, ó, super cremoso. E esse molhinho, gente, acompanha super bem qualquer tipo de assado, qualquer tipo de carne, qualquer legume, fica delicioso, legume assado com esse molhinho em cima. Fazer um sanduíche com esse molho é perfeito. Pega um pão pita, assim, ó, abre ele, coloca tzatziki e bastante falafel, fica maravilhoso. E claro também que acompanha perfeitamente um gyros, né, que é o kebab da Grécia. Fica maravilhoso e você pode inventar com mais o que você quiser. Até com o nosso churrasquinho brasileiro, gente. Isso aqui fica sensacional. Uma carninha com esse molho é maravilhoso. E o meu eu vou provar aqui, ó, com um pedacinho de pão folha. Que também eu amo esse pãozinho aqui. É muito gostoso e é perfeito com esse molho. E bora aqui, ó. É aquele molhinho fresco, gostosinho. É muito bom. Então foi essa a nossa receitinha de hoje. Tzatziki, espero que você reproduza na sua casa. Conta aqui pra mim nos comentários. Manda esse vídeo pra família e pros amigos. E até a próxima. E bora. É muito fresquinho esse molho, gente. Ó, eu fiquei pensando num churrasquinho mesmo. Churrasquinho com a carne, com gostinho de carvão, assim, com esse molho. Sensacional.